Uma ação conjunta entre o DER e a Prefeitura de Teoflotone planeja eliminar um vazamento de água sobre a BR-418 no perímetro urbano da cidade. No local, condutores e até pedestres têm de acelerar a paciência para passar pelo trecho. A água escorre da rua das Romãs no bairro Jardim Serra Verde, o que pode ter contribuído para o surgimento de buracos no asfalto no perímetro urbano da BR-418. Os condutores têm que ter paciência e desviar. Ronaldo é dono de uma oficina. Ele considera que a situação pode trazer outros problemas. O trecho fica na saída de Teófilo Flotone para Carlos Chagas. Dá acidente? Já aconteceu os dois e não muito grave, mas sempre acontece. Inclusive, você perdeu até sua pista aqui para estacionar. Sim, verdade, porque quando está congestionado, chega uns, param ali para desviar, acaba fazendo desvio e passam por cá. né? Para Maranildo, para desviar dos buracos e da água pluvial, muitos optam pela contramão ou acostamento da pista. Os veículos desviam dos buracos e atingem a via de contramão. Como os veículos atingem a via de contramão, os pedestres têm que estar se desviando dos veículos. E os veículos se desviando dos pedestres. Por quê? Para evitar trazer uma tragédia. Luiz Márcio mora no bairro, Serra Verde, e reclama de gastos com manutenção do veículo. A gente alinha e balancia o veículo, mas não, não adianta nada. E aqui está correndo muito risco de acidente de trânsito. Aí, quando chega aqui, a gente tem que ficar é, abanando a mão, é, para não ter acidente. De acordo com os moradores, por conta dos três meses de chuva do final do ano passado, início desse ano, a galeria que poderia dar escoamento para essa água e não permitir que ela viesse para a BR-418 entupiu. Então agora os moradores esperam a desobstrução dessa galeria ou uma outra alternativa para tirar a água de escorrer à margem da 418. Essa galeria pode ajudar a resolver. Passa por baixo da rodovia. Essa galeria. Ela, ela foi entupida, né? ela precisa ser desobstruída para que possa trazer a, a passagem dessa água novamente. Então, como ela está obstruída, a intenção da água ela vem para as ruas. Por meio de nota, o DER e a Prefeitura informam que farão, nos próximos dias, uma avaliação conjunta da galeria e de outras opções. Para evitar a passagem da água sobre a pista da BR-418.